Herschel. Nikim Zuko Mazeltov. Zai Scheinfeld. Tá, foi ninguém mandar um menos ou dá uma água? Vou dar um teto, que estou a fazer para levantar logo. Leve, que estou a dar. Lá em Marrocos, não foi de vídeo, olha. Lá em Marrocos, Herschel Mazeltov. Já, eu já te derivo, mas aqui é uma rosada, não. Mazeltov.